Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E hoje, gente, é quarta-feira, véspera de Santo Antônio, Dia dos Namorados. E hoje eu vou compartilhar com vocês mais um vlog, né? Vou compartilhar com vocês o meu dia e mostrar pra vocês o que é que vai acontecer hoje, né? Aqui na rua sempre tem aquela tradição das fogueiras, milho, assar um milhozinho. Hoje eu não vou fazer jantar, né? Porque geralmente faz um jantarzinho romântico, né? Para Dia dos Namorados, mas hoje eu não vou fazer. E aí a gente vai ficar lá na porta, a Lorena vai curtir um pouquinho também, né? Na fogueira. E eu vou mostrar pra vocês. Agora eu vou dar uma saidinha, vou levar ela no colégio. E aí eu vou mostrar pra vocês que eu vou na feira do Jacintinho. E o que for acontecendo eu vou mostrar pra vocês. Se você quer assistir, Vem comigo. já estou aqui, ó, na Feira do Jacintinho, minha gente, eu amo esse lugar, sabe, mais barato. É uma bagunça, mas eu adoro. Estou procurando aqui uma lojiquinha de R$ 12, que abriu recentemente. Tem umas coisinhas lá de R$ 12, eu tô indo lá olhar. Achei a loja, totalmente demais, ó. Aqui no Jacintinho. Tudo de R$ 12, minha gente, aqui nessa loja. Tava atrás dessas bolsinhas aqui, ó. São R$ 12, parece, essas bolsinhas que eu vi no Instagram. Meus amores, o que mais tem é milho, ó. Milho, milho por todo lado aqui do Jacintinho. Hoje tá repleto. Recheado, né? Ó. E eu amo andar aqui na feirinha. Porque você acha tudo e é mais barato, né? Dispense o barulho, mas aqui é assim mesmo, viu? Só pra mostrar pra vocês um pouco daqui da feirinha do Jacintinho. Ó, milho. Em cada parte da feirinha tem milho. Chegando aqui na outra totalmente demais, não tinha na outra que eu queria. Eu vim aqui nessa. Tá cheio, minha gente. Tá cheio de gente. Vim aqui atrás das blusas pra fazer par com leço. Ver se eu acho. Minha gente, olha, estou aqui na loja, né? Não é aquela de R$ 12, que eu não achei nada que prestasse naquela loja de R$ 12. Estou aqui, tô provando essa blusa, ó, Love. Que essa é pra fazer pareia com o Gleison, né? E na outra loja de R$ 12 eu vi no Instagram, só que não cabia, era tamanho único, né? E eu tô aqui provando essa e coloquei com esse short fake, couro fake, ó. Ó. Eu achei que ficou bom. O que vocês acham? Aí vou levar essa daqui, ó, pra ele vestir, né? Love, que no caso é aqui. E vou levar pra ver se ele vai gostar, né? Claro que ele vai gostar. Vamos vestir hoje. Comprei uma calça pra Lorena também. Quando chegar em casa eu vou mostrar pra vocês, né? Só que eu não sei se eu vou vestir com esse short, mas eu gostei desse short. E aí eu posso vestir com outras peças, né? E aí eu vou levar a blusa. Estou chegando aqui na rua, ó, e aí já tem uma fogueira aqui, ó. A rua é cheia, minha gente, de fogueira. Estão começando a fazer. Já tem uma ali, ó. Já, a Mara vai começar a fazer a dela também. Meus amores, já cheguei em casa, né? E vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Menina, olha, eu levei R$ 100 e R$ 100 foi embora assim, rapidinho, né? Eu comprei, não é presente, né? Eu comprei essa blusa aqui pro Gleison. Ó, que foi R$ 25. E essa aqui, Love, foi R$ 20 a minha.
Aí comprei também esse short couro fake, ó. Eles vêm um botãozinho aqui, ó. Foi 25. E comprei essa calça aqui pra Lorena. De couro fake também. Que ela tava querendo pra vestir hoje. E comprei essas duas tiaras pra ela. Que eu também tava atrás, né? Que tá na moda. Aí eu tava atrás e ela também. E essas foram 10 reais. Eu fui naquela loja de 12 reais que eu falei pra vocês, na Totalmente Demais, mas eu não achei nada que prestasse, minha gente. Eu fui atrás dessas camisas, né, do par. Só que chegando lá era tamanho único. Lá era 12 reais, só que chegando lá era tamanho único e bem pequenininho, e o pano fuleirinho, né? Essa foi 25, né? Só que eu achei o pano também ruim, né? Mas eu não tinha outra opção, queria vestir hoje e queria mostrar pra ele. Nem sabe, né? Mas não é presente. Comprei esse daqui, Samba Canção, pra ele, que ele também está precisando, foi 10 reais. Isso tudo aqui na feira do Jacintinho. Comprei esses negócios traque-traque e comprei chuvinha pra Lorena. Aí foi isso, comprei uma água também. E pronto, e foi embora o dinheiro, né? Agora eu vou esperar pra dar a hora de buscar ela na escola. E também quando meu pai for montar a fogueira, quando ele for fazer, né? Eu vou mostrar pra vocês, tá bom? E vamos acompanhando aí o vídeo de hoje. Paredões. Estou aqui com o missionário Agenor. Estou aqui com a Benenilda Luana. Não. De Melo. Olha. Vamos fazer a fogueira agora. A rua já tá cheia de fogueira, minha gente, ó. Tem uma ali, outra ali, ó. Aqui, ó. Tem outra ali na frente, ó. Tem duas ali na frente, tem essa. Meu pai vai fazer agora dele. Tem outra ali também, tem outra ali de frente. Só que o carro tá na frente e não dá pra ver. Aqui é tradição, todo ano. Nunca deixa de fazer uma fogueira, gente, aqui. Meus amores, já peguei Lorena na escola, né? E agora a gente vai tomar banho. Vou dar um banho nela. Eu fiz o penteado nela. Todo dia ela vai com penteado diferente pra escola, né? Aí eu fiz um monte de trancinha. Aí agora eu vou desmanchar essas trancinhas todinha, minha gente. E ela já está aqui olhando as tiarinhas que eu comprei pra ela, né, filha? Você gostou? Uhum. Você gostou da calça também? Uhum. E a blusa? Vai ficar linda? Uhum. Aí ela vai mostrar o lookinho pra vocês, minha gente, de hoje de São João, porque hoje ela tem um vestidinho também, mas hoje eu não quero não que ela vista vestido não, né, filha? Não. Estava chovendo bastante lá fora. Ai, meu Deus, São João, a gente espera tanto por esse momento, né, mãe? Uhum. E chovendo Não. logo hoje, aí tá passando a chuva. Tá passando e tá abrindo o tempo. Então vamos lá se arrumar, papai tá trabalhando. O Gleison tá trabalhando ainda. Dia de hoje ele viaja, né, a trabalho. Aí ele sempre chega um pouquinho mais tarde, mas aí vai dar tempo dele chegar. A gente amanhã vai fazer um petisco lá. Agora eu vou organizar essa almoça aqui, porque ela vai brincar um pouquinho lá fora, né? E vamos acompanhando aí o vídeo, minha gente. Hoje o vídeo tá ótimo. Vamos lá acompanhar. Bom, meus amores, olha como a Lorena ficou, olha. Olha. Olha como ficou, gata. Cadê a correntinha que a mamãe botou? Isso, olha a calça. Gostou? Dê tchau. Tchau. Então, meus amores,
Esse é o look da Luana Nascimento, olha. E aí, gostou? Sim. Cheguei aqui na casa da minha mãe, olha, e ela comprou um saco de milho. Um monte de milho. Fez um bolinho de chocolate. Uma delícia. Hoje a coisa vai ser boa, hein? A chuva, olha, a chuva acabou com a nossa festa. As fogueiras são todas acesas, menos aquela ali, né, ainda. Estamos aqui, olha o pratinho que eu estou. Ó, o Gleice já chegou do trabalho e já está com a blusa. E aí, você gostou? Gostei, com certeza. Adorei o presente. Não é presente, não. É, eu gostei como se fosse presente. Agora a gente vai lá pra rua, o povo tá lá. Vamos lá. Olha, estamos aqui comendo milho. Comendo milho. Cadê, Loli, seu milho? Eita! Assando milho, mas a chuva não deixa, minha gente. Olha, estamos aqui de guarda-chuva. E pra hoje temos um milhinho cozinhado, ó. Nesse friozinho gostoso, só um milhinho cozinhado, viu? Delícia, com a manteigazinha. Oi, gente, hoje já é outro dia, né? Ontem a gente ficou um tempinho lá embaixo, mas aí começou a chover bastante, a gente subiu, o Gleice veio assistir um jogo. Eu fiquei chateada, né? A mãe também, porque a gente gosta de curtir a fogueira comendo milho assado, né? Mas ontem não deu realmente pra ficar lá fora. A gente ainda ficou um tempinho chovendo mesmo, mas não deu pra ficar lá fora, né? Fiquei só um tempinho mesmo pra Lorena brincar um pouquinho, soltar o traque-traque, a chuvinha dela. Só que ela ainda queria ficar mais, mas só que a chuva começou a ficar forte. E aí a gente veio pra casa, né? E é isso. Eu mostrei um pouquinho do meu dia pra vocês, como é que foi, né? Mostrei um pouquinho de cada coisa. Só foi aquilo mesmo, porque não deu mais pra curtir, porque tava chovendo. A gente gosta de ficar do lado de fora, na porta, curtindo a fogueira, assando milho. Mas aí, como não deu, a gente vai fazer outro dia, né? Compartilhei meu dia com vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, dá o like. Compartilha pros amigos e se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrito, tá bom? Beijo grande pra vocês e até os próximos vídeos. Tchau!